You guys are to get the boys again.
Échate una choca, ese te la saca. Échate una choca, ese te la saca. Tú amigo, por favor. Consumo de mojo. Échate una choca, ese te la saca. O tu acorde. Saca na ano, né? O tu acorde. Saca. Échate una choca, saca. Certo, meu Deus, meu irmão. Esse acabito, esse acabito. Ei, é para onde nós vamos? Vamos agora? Vamos embora, meu irmão. Abaixa o tempo, ele já abaixa o tempo. Jesus. E nós estamos no meio da bagunça. Ei, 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 Thank you.
Eu não sei se você vai fazer isso.